Deixa eu ir aqui abaixando o som. Eita lasqueira. É isso, galera. Simbora. Bora para mais uma live. Sejam todos muito bem-vindos aqui nesse domingo. Domingo. Cara, essa, essa toada tá. Eu tô ficando sem noção dos dias, na verdade. Porque live todo dia, sábado, domingo. Hoje eu vou maneirar na voz, porque eu acho que a minha voz tá começando a falhar. Vou falar mais baixo. Porque eu não preciso ficar gritando, né? Show de bola. Bom, galera. Bora então pra mais uma live. Quem tá chegando aí agora, no Instagram lá tá chegando uma galera nova. Pesada. É. Galera nova já interessada nesse assunto, mas acredito que. Galera que chegou hoje aqui, me seguindo lá no Instagram, seguindo aqui o canal do YouTube, não tenho certeza se você já assistiu as lives anteriores, porque é nessa live agora de domingo. É nessa live agora que. É o divisor de águas, na verdade essa live que é o divisor de águas, porque as lives anteriores foi eu contextualizando, né, mostrando com, ba com bastante calma esse assunto, porque é um assunto, é um assunto complicado, tá? É um assunto bem complicado. E por isso que a gente tem que ir gradativamente, bem aos poucos, para não pra vocês não pirarem, né? Porque senão a galera vai começar a pirar. É, só que hoje a gente já entra em, em assuntos mais técnicos, tanto é que a, a live de hoje chama Glossário da Parametrização, então a gente já vai ver termos técnicos aí. Então hoje, se, então, assim, eu, vamos assistir a live, assiste essa, quem chegou agora, porque não compensa parar, porque senão acaba perdendo o ritmo. Então já assiste essa, quem está chegando aí, mas sugira amanhã, está lá no trabalho, tranquilo, coloca as outras lives. Porque vai fazer mais sentido é, se você assistir elas, vai fazer mais sentido o que eu vou falar aqui hoje. E já tem uma galera aí avançadinha, galera já monstrinha aí que já tá por dentro do desse assunto, né? Mikael tá na área. Dominga é dia D, Kepler tá na área, Michel tá na área. Show de bola. Galera focada, galera. Galera que já tá fazendo estrago aí. Hoje é o dia de exato, Hoje é o dia, cara. Hoje é o dia que que a gente vai ver bastante coisa nova, até para quem é da área já, quem já quem já tá por dentro um pouco. É... acho que tá um pouquinho embaixo, o microfone, tá? Acho que agora vai melhorar. Quem tá por dentro aí, eu tô trazendo coisas novas aqui hoje também, então essa live vai ser, acredito que ela vai ser importante para todo mundo. Fechou? Deixa eu ver aqui se tem alguma mensagem. É isso. É... Galera. Eu ia abrir uma live aqui no Instagram. É... Daqui a pouco eu respondo. Então. Deixa eu compartilhar aqui. Parece que eu estou meio perto da. Deixa eu abrir aqui um pouco a lente. Tá dando pra ver minha cozinha ali do lado. Bora. É o seguinte, vou compartilhar aqui a minha tela já, já vamos direto para o assunto então. Então hoje o título dessa live é o glossário da parametrização. Desktop Audio. É isso. É, então hoje a gente vai falar sobre esses termos, né? Vai, a gente vai ver, vai ser mais um pouquinho de teoria, galera. Então eu peço só um pouquinho de paciência, porque a teoria ela é sim importante. São vão ser 16 lives ao todo. Então a gente tem que colocar essa base teórica porque eu sei que ela vai ser benéfica para você lá na frente, tá? Assim como foi para mim e como é para todos, né, que eu vejo aí, que eu compartilho esses essas informações a galera, todo, todo mundo fala a mesma coisa. Então é muito importante. Olha o Caio, o Caio tá na área. O Caio falou que mandou, mandou mensagem lá no Instagram, falou que perdeu as últimas lives, mas. Depois assiste lá, Caio. Mas o Caio é avançado também. Aqui só tem a galera monstra hoje. Por isso que a pressão é grande, na verdade. Na verdade eu sinto uma pressão pesada. Mas é isso. A gente, a gente consegue. É isso, então simbora. Bom, deixa eu recapitular um pouco ontem, né? Ontem a gente. Ontem a gente falou um pouco sobre né, essa nova maneira de pensar a arquitetura. Né, o que, que é essa, o que é essa, essa arquitetura computacional. É, a gente falou também para que ela serve, né, os benefícios, quando usar, né, onde aplicar. Principalmente onde aplicar, a gente viu bastante sobre isso, porque isso aí pode despertar algo em você. Porque se você tiver interesse para as outras áreas também, eu gosto sempre de deixar bem bem frisado todas essas áreas, porque porque criação é isso, né? Quem curte a área de design gosta de ter essa liberdade de criar qualquer coisa. E eu de, até para hobby, né? Eu tenho outras áreas de criação até por hobby, que aí é para é para sair um pouco da arquitetura, respirar outros ares e é por isso na verdade é por isso que eu me identifiquei muito com esses programas né porque eu consigo ficar ali dentro do mesmo eu fico dentro da mesma ferramenta mas em outro mundo né então eu consigo pular de um mundo para outro isso que é interessante então ontem a gente finalizou que eu mostrando um pouco dessa dessa parte da interface né que eu depois depois de falar tanto é, o, que que é, o, que é, o que são es, esses parâmetros, né? os, os algoritmos e tudo mais lá no Grasshopper. E eu coloquei aqui um print para quem nunca viu isso ainda. Então, como é que a gente vê isso no Rhino E como que a gente vê isso no Grasshopper? É... Eu gosto. O pessoal que tá aí já viu falando isso. Mas é sempre bom, eu gosto sempre de frisar isso, porque existem vários, existem três cenários. São três, é, são obviamente são só esses três praticamente, tá? Existe um quarto cenário, mas eu vou falar dele depois. Mas esses, esses três é o, é o mais para quem está começando é isso aqui não tem como você vai ficar nisso aqui o tempo inteiro o que é o que o primeiro cenário é se você quiser ficar somente dentro do Rhino somente ali na modelagem computacional tridimensional que a gente já está acostumado em outros programas então quem está vindo aí do SketchUp quem está vindo do Revit quem está vindo do do Max quem sabe outros programas 3D o Rhino é um programa 3D também está na mesma categoria e é possível ficar somente dentro do Rhino só que aí você vai ter algumas coisas e não ter outras. É isso que você tem que estar ciente sempre do por que você está optando por ficar no cenário somente rindo. É porque aí você vai ter uma noção clara do que, que você vai ter e o que, que você não vai ter. Porque é muito comum esses erros no início para quem está começando, tenta fazer algo num programa e aí não consegue, tenta fazer outra coisa em outro cenário e fica, sabe, não, não fica, não, não sabe. É, inserir o seu trabalho no cenário correto. O segundo cenário é o Rhino junto com o GH com com o Grasshopper, né? É quando você fica utilizando os dois. E o não seria, não falei que você não. É quando você fica utilizando os dois ao mesmo tempo. Então você vai lá no Rhino, faz algumas criações lá, traz isso para Grasshopper, né? E fica alimentando o Grasshopper com isso. É... Ele é um dos cenários. Ele na a vida real mesmo, aquele é, é um dos cenários mais usados. Tem quem, def, quem tem tem quem não defende esse cenário, mas eu defendo ele, tá? Porque eu sei que a vida real mesmo né, é, é o que na correria é o mais é o mais utilizado assim. Porque aí o terceiro cenário é você ficar com essas modelagens, as modelagens tridimensionais somente dentro do, do Grasshopper. É o mundo ideal, é? seria lindo, surreal, ficar só dentro do Grasshopper. Só que nem sempre tem como. Ou é por, ou assim, às vezes é por falta de algum conhecimento, porque aí você, quando você domina o Rhino, você faz algo tão rápido dentro do Rhino que pra você recriar isso no Grasshopper às vezes não faz sentido, sabe? Depende. Aí vai, de, aí o que, que acontece? Quando você começa a ter o domínio do, dos três, dos dois programas, né? Programa assim, do Rhino e do Grasshopper que é o plugin nativo dentro do rinocero já, ele já vem nativamente no Rhino 7, né? É, então ele abre lá dentro do, do programa. Então, quando você tem o domínio dos dois, você, o bom é que você tem a liberdade, aí você consegue. Você falar, putz, não, eu tô, agora eu vou ficar num cenário, não, vou para outro. Você consegue ir pulando. O problema é que no começo é mais comum ter dom, o, você dominar o Rhino primeiro e aí você começa a aprender o Grasshopper, né? Esse é o essa é a metodologia que que eu defendo também. É muito importante aprender o rino. Talvez não primeiro, pode aprender junto, né? Mas aprender o rino. Porque a galera vai só pro grasshopper e chega no rino fica meio perdido, sabe? Esse eu acho um problema grave também, porque a manipulação das superfícies lá dentro do Rino é de extrema importância. Então, assim, vai depender do, do projeto que você está criando para decidir o cenário, né? e vai depender do seu nível de conhecimento também para definir o um cenário. É, e aí sim, assim ficar só no GH é o nível mais avançado, só que tem, tem coisas que eu já não defendo. Falei, putz, você aí não compensa. Você gastou aí um tempo que no Rhino às vezes você fica mais, talvez no Rino, talvez no Rhino você tenha mais controle de controle de, de superfície, de linha, então controle de design, né? Você deixa mais refinado lá no Rhino. Do que no Grasshopper, às vezes você não consegue tanto, assim, depende. Eu vou mostrar, vou mostrar isso para vocês, para ser mais claro o que eu tô falando. Então, eu vou ficar estendendo aqui, só falando, vocês não conseguem entender. Então, aqui eu, aqui eu começo a mostrar isso mais visualmente. Por quê? É, para a gente começar a ver o que cada programa cria e não cria, né? Falando de rino, é, aqui do lado esquerdo eu coloquei os dois ícones, né? O rino e o grasshopper, porque eles criam linhas, superfícies e sólidos. São essas três bases importantes. Lá, principalmente, nos dois, nos dois no rino e no grasshopper, a gente entender sobre linhas, os tipos de linhas, como criar linhas, né? Que tem inúmeros tipos de linhas no, no, no rino, por incrível que pareça. E aí, depois o próximo passo seria a superfície. Isso eu diria que é numa criação linear, às vezes, tá? Primeiro você cria linha, depois você cria superfície, depois gera os sólidos. Falando de coisas um pouco mais avançadas. assim. É, então aqui a gente. Eu, é bom sempre Enfatizar essas três... Essas três categorias... Porque... Você tá lá no SketchUp... No SketchUp... Você usa lá o lapizinho, né? para criar a linha e tal... Mas você, você... nem... Você nem sabe que tipo de linha que é aquilo... Você não preocupa... Fala... Putz... Tô fazendo uma linha que tal... Tô fazendo uma linha NURBS... Uma Bezier é, num, num, num... Num grau 2... Num grau 3... Que isso aqui é lá do Rhino... É... Eu vou fazer uma linha interpolada. Não, eu vou fazer... Uma... Então, assim, tem vários tipos de linhas no Rhino que em outros programas a gente não preocupa. A gente nem sabe da existência dessas linhas diferentes. Entendeu? Então, é, é, é bastante importante a gente entender sobre essas linhas. E depois, superfícies nem se fala, né? O tanto de tipo de superfície que existe no Rhino. Então, tem superfície NURBS, tem superfície SUBD, tem superfície MESH, é, aí, vai ter o, aí vai ter as geometrias que a gente vai falar sobre geometrias, então tem superfície de curvatura única, superfície de curvatura dupla, e aí a gente tem que calcular a curvatura gaussiana para saber. Então, assim, é, na hora que a gente entra nesse mundo do design de, de, e utilizando essas superfícies digitais, a gente vai ter que aprender tudo isso. Porque aqui não é só criar. Você não somente cria. Igual no SketchUp você simplesmente faz uma parede. Você sabe que aquilo é uma parede e ela tem as faces, mas que tipo de face, o que, que aquilo representa. Né? A gente não preocupa com isso lá nesses outros programas. Aqui tem que preocupar. Aqui é, é, sim, é muito, muito, muito mesmo importante preocupar. É... E aí depois você tem os sólidos. Quando chega nos sólidos, porque é mais ou menos assim, é quando você já finalizou o pensamento. Né? dessas linhas criou a superfície aí você começa a criar os sólidos aí já é meio que o final então aí já é, exata é exatamente isso porque vamos supor, você está lá no outro programa né no SketchUp da vida e aí você fez uma parede quando você faz a parede você já pula direto o sólido ela já virou um sólido né então você não preocupou com a linha e a superfície antes só que aqui no, no Rhino a gente começa a preocupar com esse meio entendeu você começa a entender essa questão das, da, desse processo intermediário entre o começo, né, os primeiros cliques, ao final. Tem todo um processo ali no meio que a gente precisa dar importância a ele. Entendeu? É, e aí no Grasshopper são os algoritmos. Né? Então lá é, é, é onde você vai criar os algoritmos. Só que esses algoritmos também estão tá diretamente relacionados a linhas, superfície sólida também. Se for para falar de objetos, objetos físicos entre aspas lá dentro digitalmente dentro do programa, né? Fora outras coisas que o algoritmo cria, né? Que eu falei muito disso ontem, que são os dados. São os dados ali, são né, números, né, tabelas, enfim. Que são coisas abstratas que o algoritmo cria também, mas o mais interessante mesmo para nós designers é a criação das coisas visuais, né, dos objetos visuais. Então, é muito importante entender isso, tá, galera? Quem tirar um print, anotar, vai estar tá gravado aqui a live. É, a gente vai fazer esses exercícios da criação disso aqui, tudo, tá? E ao longo dos exercícios você vai entendendo que aí a gente começa a quebrar essa linha de raciocínio entre linhas, superfícies e sólidos. Tá? É, entendendo isso entendendo essas três categorias, principalmente dentro do Rhino, falando um pouco da, da interface, então essa aula aqui vai ser muito importante, porque eu vou mostrar a interface, eu vou abrir aqui o Rhino já. Então essa é a aula que a gente vai preocupar com essas coisas de familia familiarização, né, pra você ficar de familiarizar com isso. Porque para quem tá chegando aí agora, abre um programa e fala putz, né, tá, é tudo diferente, dá, Já dá aquele já dá aquele frio na barriga de falar o que, onde está cada coisa, aonde onde eu acho essas coisas e, enfim. Eu sei, assim, todo mundo aqui, sabe, né? Abrir um programa pela primeira vez, você fica completamente perdido. Até que você vai acostumando e tudo mais, e aí fica mais tranquilo. Bom, aqui no, no Rhino, o que, que é importante eu fazer? Primeiro eu vou. Eu vou tirar um, vou tirar um snapshot aqui, eu vou dar um... Eu vou dar um, uma tela cheia. Eu ia colocar meu. Vou tirar aqui um tripé. Deixa eu organizar aqui, galera. Eu decidi isso aqui de última hora. Vocês estão vendo aí? Pera aí. É... Deixa eu ver onde é que vai abrir esse programinha. Só um minutinho, pessoal. Deixa eu só abrir um negócio aqui. Mapping. Vou colocar o monitor da... Da direita. É só para eu desenhar aqui, que aí vai ficar mais didático. Aí fechou. Bom, aqui a gente então tem o a gente tem esse a interface dele, como todos os programas. Primeiro eu vou desenhar aqui basicamente, então, galera aí que tá chegando agora. Isso, isso, entender a interface do Rhino é, muito, é de extrema importância também. Tá? A partir de agora é tudo importante, galera. Desde o começo, na verdade, né? Mas aqui a gente começa a entrar na prática, porque aí amanhã já vai ser o aquele clica, clica aqui e aí para ninguém tá perdido nessa na interface do programa, principalmente. Peraí, aí, deixa eu Tá sem som? Voltou? Onde é que eu parei? Me fala aí. Tava sem som. Alguns erros técnicos nessas lives. Agora eu acho que voltou. Vamos lá. E me, me confirma onde é que parou. Eu expliquei que eu fiz esses riscos. Eu fiz esses riscos aqui do canvas. Que tem um delayzinho, né? Que eu. eu na hora que um problema acontece. É, na hora que um problema acontece, vai demorar eu ver, demora uns 20, 30 segundos. Mas, na verdade, eu tenho é, certeza que algo que eu falei aqui importante não não saiu aí no áudio. Bom, eu expliquei que então o canvas, né? Quando a gente abre, vai ter o canvas. Quando você abre o Rhino ele vai ter um canvas dividido em quatro, que vai ter uma perspectiva e três isométricas: frontal, de topo, lateral, algo assim. Aí, voltou a galera falando aí desde o começo, tá? Então a gente abre, tem o canvas e eu já vou explicar aqui do lado. Eu vou amarrar essa explicação é, com a explicação anterior. Então se a gente pegar a explicação aqui do linhas superfície sólido, por que que eu falo isso? Porque a organização dos comandos lá no Rhino, até no Grasshopper um pouco, funciona da mesma forma, tá? Deixa eu abrir aqui de novo. Lá, aqui elas são organizadas na mesma hierarquia. Então é bom a gente entender isso porque aí você já fica tranquilo com o canvas. É, então eu, aqui no começo né, tem esses dois comandos. Aqui é do jeito que você abre. Todo mundo que abrir o rino vai estar desse jeito. Então certifica que você está selecionado aqui na aba standard. Na verdade, ainda não precisa abrir o rino aí, galera. Pode só acompanhar aqui comigo e depois. Você vai, depois você vai fuçando aí no seu, quem tiver aí com o Rino aberto do lado, tá? Então, certifica que você está tá na Standard. Outra coisa, antes da gente abrir o Rhino, só um minuto. O meu Rhino, ele tá em inglês, tá? Eu falo isso todas as vezes, gosto de deixar isso bem explicado, porque eu defendo a gente utilizar os softwares em inglês. Existe o Rhino em português, porém eu não recomendo, tá? por conta de vários motivos. Faz mais sentido o nome dos comandos em inglês, tá? Quem é da época do AutoCAD em inglês, eu vou falar disso daqui a pouco. Você vai ver que tem uma similaridade com o AutoCAD gigantesca, tá? é, E quem quer trabalhar fora, quem quer trabalhar em escritório é, maior Entender as ferramentas em inglês É assim É igual abdominal da, Que eu fiz aquela brincadeira nas outras lives Tá lá o personal treino Faz abdominal Não, não vou fazer Aí não faz e não tem o um benefício O inglês é a mesma coisa Rola preguiça A galera postega Ah, depois eu aprendo e tudo mais Só que o benefício ele é ele não cabe em palavras Não tem como eu explicar só em palavras Então eu recomendo utilizar o Rhino em inglês é, então vamos voltando aqui, vou continuar. Aba Standard, que é a aba padrão, eu vou traduzindo algumas coisas, tá? Então pode, fica tranquilo que eu vou te ajudando aqui também. Aqui embaixo já vai ter as principais ferramentas, que tá aqui. Essas são as principais. Depois tem, tem outras abas aqui. Esse aqui pode é um plugin. Depois a gente fala dele. E aqui tem essa aba C -plane, a essa Set View, a Display e assim por diante. Eu vou mostrar la daqui a pouco. Então falando de é, sub, é, linha, superfície, sólida, né? Você vai ver que aqui tem um comando, tem um comando aqui que é um ponto. O ponto ele é muito importante. Não, mas não tanto no Rhino. Não tanto, eu não uso ele tanto. No Grasshopper ele entra como um dos pilares também. Ponto no Grasshopper é muito importante também, tá? Então lá é ponto, linha, superfície sólido lá no Grasshopper. No Rhino, somente linha, superfície sólido. Uma vez ou outra a gente vai usar o ponto. Logo aqui embaixo, então a gente tem a criação e edição de linhas. Fica somente aqui, todas as linhas. Tá? Ora, a gente vai ter criação, ora a gente vai ter edição, que eu vou abrir o programa daqui a pouco. Aqui embaixo a gente tem a criação de superfície. Esse aqui do lado é edição de superfície. Então um lado é a criação, do outro lado é a edição delas. Aqui embaixo a gente tem sólidos, porém são sólidos primitivos. Só que do lado a gente tem edição de sólidos, que isso daqui já é muito importante, porque ele vai editar sólidos também criado. É, vamos supor você criou vários planos, né? E aí você tem um sólido no final. E aí você vai editar ele com os comandos aqui, ó. Nem sempre a gente vai criar, fazer criação de sólidos primitivos, né? Que é, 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 é caixa, quadra, é, são prismas, né? É, Quadrangular, retangular, tem esfera, cone, essas coisas a gente não cria muito. Mas a edição de sólidos, isso sim, a gente está é, usando toda hora. Depois aqui embaixo já são ferramentas de. algumas de edição e algumas de análise. Para você analisar os sólidos. Então aqui tem ferramentas de edição e ferramentas de análise. Tá? Essas ferramentas, todas elas é para editar e analisar os sólidos, para editar e analisar as superfícies, editar e analisar as linhas. Todas essas daqui, basicamente. Tá? Então aqui a gente tem essas três categorias organizadas. Quando a gente vem aqui, aqui em cima, a gente vai ver algumas, algumas coisas sobre os planos de construção e tudo mais e depois eu vou chegar aqui ó daqui, é, dessa tr dessa transform para frente a gente vai ver também essas abas até aqui são importantes de é, na verdade eu pulei eu pulei aqui uma eu pulei aqui uma uma aba aqui ó que é essa aba aqui na verdade essa aba aqui a gente também é uma aba de visualização, de salvar. Né? Eu estou desenhando aqui por cima. Mas é uma aba de. de que outros programas já tem, né? que tem alguns atalhos aqui para salvar, para recortar, colar, ando, para voltar, pan, zoom. Então é mais de manipulação aqui do do Canvas né? também, de visualização, seleção que eu vou mostrar, mas é mais algo relacionado à operação do programa em si. É, do que do objeto mais específico? Assim, né? Então a gente tem layer, materiais, essas coisas que outros programas tridimensionais também tem. E aqui a gente tem a abinha do grasshopper. Tá. Descendo aqui embaixo. Lembra que eu falei que no começo você abre com, a, com o canvas dividido em quatro? Essas quatro estão aqui embaixo. Ó. A gente pode adicionar mais vistas. Mas ele já vem presetado com quatro vistas, que é a perspectiva, topo, frontal, lateral direita. Aí a gente clica nela, vou mostrar também. Ele muda, aqui no caso está ela em full screen. Né? Depois embaixo a gente tem mais uma aba, é sempre bom visualizar, deixar todas elas à mostra, né? que aqui são, essa abinha é uma abinha de snap, que é igual lá do AutoCAD, lembra? Pra você dar um snap na linha: snap de end, fim, near, que significa perto. O NIR é perigoso. Esse aqui é o snap mais perigoso que existe. Que É alerta vermelho. Ó. Tá até em vermelho. Essa é uma informação. Quem tá por dentro aí, o Nier é muito perigoso para precisão, tá? Porque você tem uma linha, aí você vai desenhar outra linha. Imagina ele vai dar um snap no, no end lá no final, ele gruda. Se o NIR tá ligado, ele pode dar um snap tipo a ponto zero um milímetro do final. E aí, no, essa polilinha não fecha. Porque ela não está grudada lá. Isso acontece. E aí, tem outros snaps aqui também. É, aqui embaixo fica a famosa barra de comandos, galera. Agora eu cheguei na hora que eu ia falar do AutoCAD. A barra de comandos. Que é. Ela é muito. Mas muito. Similar à barra de comandos do AutoCAD. Pablo Batista chegou, é porque deu um bug aqui no áudio, Pablo. Mas agora voltou, tá tudo certo. É, a aba, a, a, essa, a barra de comandos aqui, ela é muito similar à do AutoCAD, porém, muito mais avançada bem mais você vai muito mais além olhando aqui o que, que essa barra de comando fala ela vai, ela tem muita informação valiosa tá você inicia um comando toda vez que você clica num comando aqui bem parecido com o autocad também né mas ela que ela cria ela vai te ela faz muita pergunta de de qual porque cada comando ele ramifica em várias intenções também você pode fazer diferentes coisas de com um comando só e é na barra de comando que você que você, é, que você manipula a, essa a execução desse comando entendeu então é o que eu sinto eu sinto muita falta dessa porque agora a gente está vendo então o Rhino eu sinto muita falta de, dessa barra de comando em outros programas tridimensionais porque a gente tem o Rhino que ele vai ser igual a somatória do do SketchUp, que é SketchUp é, é o visual bonitinho, algumas facilidades. Ele tem o extrude, essa questão da gente trabalhar só no tridimensional, né? O SketchUp você não vai com a vista raramente. Ao contrário do AutoCAD, que você é somente 2D, né? Mas toda a precisão do AutoCAD, então aqui é o 3D, né? 3D que eu digo algo, algo mais visual, o 3D visual, não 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 a, a parte técnica do 3D tá, é mais a questão visual do SketchUp. O CAD a pre opa precisão conhece não hein, a precisão porque ele o, como o Rhino tem linhas, essas linhas são praticamente são muito parecidas com as linhas do CAD tá. Então fazer desenho técnico no Rhino você faz somente dentro do Rhino porque ele vai conseguir, ele vai trazer toda essa precisão de linhas. Grupo snap, lá do AutoCAD. E ele tem a barra de comandos. Que ela é muito similar à do AutoCAD. Então, cada comando, cada comando vai ter um nome. E aí você pode digitar o um nome e pode ser tipo fillet, você coloca F. Ele vai lá para o fillet e aí vai ter vários comandos com F. Então para iniciar o comando, ou pra, é para iniciar o comando você inicia ele igual lá no CAD, digitando ele e aperta Enter. Então é, o início, né? Eu, eu falo para a galera assim, putz, eu não estou destravando com o, eu não estou destravando com o, com o Rhino. Tá, tá difícil. Eu falei assim, busca na memória lá no AutoCAD. Tenta assim, nossa, como é que faz isso? Se você estiver sozinho, tem para quem perguntar, ah, não está achando na internet. Tenta imitar o AutoCAD, primeiro. Se for alguma coisa. Principalmente com linhas. Com linhas, principalmente. Então, você tá ali nas linhas. Putz, como é que faz isso? Como é que faz um fillet, um chanfro? Tenta fazer idêntico ao AutoCAD. Que eu tenho 99% de chance que vai ser igual do AutoCAD, entendeu? Então, eu acredito fala aí quem, quem quem sabia quem não sabia talvez vai todo mundo falar putz eu já sabia <laughs> mas para mim foi uma para mim destravou isso na mente muito rápido e quando o cara falou isso eu putz a curva de aprendizagem já pulou muito eu já consegui fazer muitas coisas no, no Rino. porque eu já imitava o AutoCAD no SketchUp você não imita o AutoCAD não tem barra de comando no 3D Max não tem barra de comando é uma outra é um, é um outro pensamento você tem que ir no lado ali nos modificadores. E aí tem um atalho, porque barra de comandos é diferente de atalho, tá? Outros programas, por exemplo, o Revit também não tem barra de comandos, mas o Revit tem muito atalho. A barra de comandos não é atalho, é diferente. Você escreve ali, você conversa com o programa, entendeu? É bem diferente. É... E aí o Rhino também tem atalhos. Mas o legal dele mesmo é a barra de comandos. E aqui embaixo a gente tem aqui o. que eu acho que também é similar ao AutoCAD, então aqui a gente tem as unidades, layer e aqui também o Orto, o Snap. Eu vou falar do Gambol, vou falar aqui com esse History um pouco. Filtro, algumas coisas não, não são tão utilizadas. E aqui do lado direito a gente tem a aba de propriedades. Nossa, estou escrevendo em cima do texto. A gente tem a aba de propriedades. Que é aqui que a gente é, altera. Então aqui a gente, na verdade a gente vê as propriedades do objeto. A gente seleciona um objeto, aqui vai mudar o texto. As propriedades da viewport. Né? Quando a gente não tem nada selecionado, mostra as propriedades da viewport. Então campo de visão e tudo mais qual qual aba que a gente está vendo aqui, o tamanho dela, o nome, enfim. Então tem várias coisas aqui sobre a sobre a vista que a gente está vendo. Aí clica no objeto aqui muda, vai para as propriedades do objeto. A gente tem a aba layer, a aba materiais para ir para render e tem outras ali que a gente vai ver no programa. Sacou, galera? Então cheio de rabisco aqui. Yeah, o Pablo falou exatamente, eu fico me baseando muito no AutoCAD também. E o bom é isso, o bom é que eu acho que tem certeza que todo mundo sabe AutoCAD. Grande maioria, né? E aí a, a curva de aprendizado fica mais exponencial quando você começa a trazer coisas do AutoCAD para o Rhino. Tá? Então eu vou abrir, o. daqui a pouco eu vou abrir o, o Rhino lá e aí a gente vê mais sobre isso. Hoje eu já falo mais do Rhino agora, falar mais do Rhino, né, antes da gente ir pro, pro Grasshopper. Falar mais um pouco dele aqui, ó. Então tá aqui o jeito que você abre ele. Esse é o Rhino agora original. Vou esconder coisas aqui embaixo que ficam os íconezinhos atrapalhando a vista. O Pablo falou, me confundo com a parte de aparência versus materiais. É, é, é aplicar material no Rhino é meio chatinho mesmo. É, a aparência, porque aí essa é aparência, porque eu falo é aparência igual lá do sketch, é aquela aparência da superfície crua, né? Antes de texturizar. A texturização do, do SketchUp é bem bacana, sim. Do Rhino já é um pouquinho mais diferente. Mas quando você fala de design, você, não, você sabe o material que você está usando. Mas assim, quando eu estou falando de superfície, eu não tenho tanta aquela necessidade de ver a material, o material, né? Porque, por exemplo, o SketchUp, a galera fala assim, putz, vou aplicar o porcelanato. São, são materiais de acabamento, né? De, são materiais de acabamento em cima de uma superfície crua. Então, porcelanato, madeira... E tudo mais. Na maioria dos casos são materiais que não são dobráveis, né? são rígidos e tudo mais. Que aí é essa questão do, do, da indústria do revestimento. Né? Na questão do design, a gente tem que perder um pouco dessa questão da indústria do revestimento. Eu diria, eu vou entrar nesse assunto, não sei se é exatamente isso, é, mas eu, eu diria que o. A indústria do, do revestimento trava a gente um pouco na hora de criar superfícies, porque, é igual eu falei, no SketchUp você faz a linha, sobe a parede, não sabe que tipo de linha que criou, não sabe super, que tipo de superfície que é aquela, e você já quer aplicar ali um ripado. Você fica meio que pensando nisso. No design do rino, você, na verdade, esse final todo a gente não preocupa tanto com ele, principalmente em superfícies orgânicas. A gente vai preocupar sobre geometria, sobre coisas mais técnicas aqui dentro do programa. Né? obviamente pensando na materialidade que material que vai ser isso vai ser um ACM mas é mais pensando no material bruto né como é que isso vai ser fabricado e tudo mais e não tanto nessa questão de embelezamento né? como é que você tem você não pega uma você não pega uma placa de você não pega uma placa de ACM vamos falar de ACM que já é bastante usado no Brasil e coloca um porcelanato em cima dela saca é o ACM só e aí, quando você começa a trabalhar com a CM Curvo, ou outros materiais, fibra de vidro, é, é aquele material ali. Pronto. Falando de fachada, né? Interiores muda um pouquinho, mas não tanto também. Né? E aí o bom do, do design tem um exercício no Forma, que é o, que é a, a Vila NM do N Studio. Eu mostro o interior dela, e aí você vê o tanto que é enxuto o, a, a paleta de materiais, saca? porque não precisa de tantos materiais assim quando você começa a trabalhar mais a superfície. Então no Rhino eu não tenho tanta preocupação com texturização por conta disso. Aí quando vai para render eu mando pro Max, aí no Max eu texturizo lá, né? Aí é mais tranquilo. A não ser que tem V-Ray para Rhino também, mas a gente fala mais sobre isso depois. Neandro tá na área, amigo de longa data lá de Anápolis. Show demais, obrigado pela presença, meu querido. Massa. É. Então é isso, vamos dar sequência aqui no, no, no Rino. Ah, nossa, estou com dois mouse aqui. Doido do mouse. É. Pera aí. Bom, então eu falei a organização de, é, desses comandos, onde é que eles estão? Né? Linha superfície sólida, aqui embaixo a barra de comando. Só que quando você chega aqui, por exemplo, criação de linha. Então você tem a criação de polilinha. Você vai ver que na maioria dessas caixinhas, quase todas, mas não todas, mas na maioria delas tem um triângulozinho embaixo. Esse triângulo, quando você clica nele, ele vai abrir mais comandos. Você pode clicar na barra de cima dele e puxar para o lado, que ela fica fixa. Então está aqui todas as linhas retas que pertencem a esse grupo aqui de polilinha. E ainda tem mais um. Você pode aumentar ele. Na verdade, tem mais, ó. E cada um dele existe um comando. Na grande maioria dos casos, quando vai ficando mais complexo, é mais fácil vir aqui e clicar mais linha e polilinha, ali embaixo no, na barra de comando. Você olhar ali na barra de comando, você digita line, ele já ele já preenche o final, né? Ele já entende que você quer é uma linha. Ou ele abre uma caixinha em cima. Com tudo que começa com LI. Você coloca L e N, ele já diminui o filtro. Coloca Line. Então você coloca L. Ele vai subir todos os comandos com, que começa com L. Né? Então você tem vários comandos aí que são iguais do, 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 do AutoCAD. E aí depois, do lado, ele vai ter uma caixinha que chama curva. Porque é meio, meio confuso. Porque em português a gente, a gente chama. Tudo é linha, né? Linha, reta, linha, curva. Mas tudo é linha, o nome desse objeto. Mas em inglês aqui, é a curva. Então ele chama de. O que é linha é só a reta. E o que é curvo. E as curvas são orgânicas. Foi claro? Porque em português até as curvas a gente chama de linha, né? mas não aqui linha reta e curva é, linha orgânica depois tem algumas criações aqui de, de elementos primitivos né círculo elipse vocês sabem a diferença entre um círculo e uma elipse o círculo só tem um raio a elipse tem dois aqui ó. tem dois raios e aí ela fica oval essa é a diferença de um círculo para uma elipse Aí tem criação de arcos, criação de retângulos. E aí tem uma várias coisas aí dentro do dentro dessa criação de linha. E aqui embaixo vai ter esse Curve Tools. Toda vez que tem Tools na frente é a edição dessas geometrias, tá? Então eu vou deixar aqui a edição. E aqui em cima é onde a gente vê também esse mesmo nome. Então, se você não quiser, vamos supor você está criando as linhas, E aí, você quer a edição dessas linhas? Você pode selecionar a aba aqui Curve Tools, porque vai abrir também todos. Então, tudo que estava acredito que é quase tudo. Então, Curve Tools você abriu abre aqui uma, uma caixinha pop-up para ficar em cima, ou você pode ir lá Curve Tools. Também está tudo aqui de modo fixo no, nessas abas laterais aqui e superior sacou e aqui também tem mais outras edições também dessas linhas ó do lado esquerdo então tudo que tá aqui em cima fica, em, fica dentro aqui do dessa caixinha de diálogo e aqui do lado tem mais mais edições de linhas também e assim vai funcionar para a criação de superfície então aqui tem a criação de superfície eu tenho até um vídeo aqui no canal que eu crio uma superfície com cada comando desse um, em um vídeo só um vídeo com a superfície de 3 4 pontos o que que é? superfícies planas, essa network, o que, que é loft, o que, que é essa superfície de dois, três ou quatro curvas orgânicas, né? Patch, crio, crio tudo lá. E aí a gente tem um extrude, se eu vier aqui na perspectiva, extrude a gente já está acostumado. É, e aí tem vários outros comandos que durante os exercícios também a gente pode ver alguns. E do lado tem o Surface Tools. Então, se a gente tem isso, Criação de superfície, a gente tem do lado as ferramentas de superfície, que é a tradução no pé da letra, né? Então, do lado, Surface Tools. E depois tem Criação de Sólidos, Solid Creation. E do lado, Solid Tools. Então, toda vez que você quer criar um sólido, você vai nessa caixinha. Toda vez que você quer editar um sólido, você vai na do lado. Então, em português a gente chama edição de sólido, em inglês eles chamam ferramentas de sólido. É... Aqui embaixo, aqui, é, esse aqui é uma das caixinhas mais mágicas que existe, que é essa curva do objeto é onde a gente trabalha. Como eu falei que a gente trabalha muito com curva, a gente está direto extraindo curva. Isso aqui eu estou falando da isso aqui eu estou falando das, das modelagens dentro do Rhino, tá? Porque aí todos esses comandos a gente vai ver lá dentro do Grasshopper, quase todos, né? Vai ter alguns iguais, alguns diferentes que tem só dentro do Rhino. E aqui mais para baixo a gente vai ter algumas edições também. Tem uma abinha aqui que eu acho muito importante, que é essa aba de Analyze, que você vai analisar curvas e analisar analisar sólidos. Essa aba Analyze, galera, para quem quer fazer design de produto, os designers de produto utiliza isso aqui o tempo inteiro, saca? Se eu fizer aqui uma. Vou fazer aqui um. Vou fazer um loft. Vou fazer uma superfície torcida aqui. Então eu digito embaixo ali loft. Eu fiz uma superfície torcida, com poucos cliques, é, eu vou analisar ela. Selecionei ela. Eu vou analisar ela no Surface. No Zebra. Isso aqui, designer de produto, utiliza muito essa zebra aqui, ó. Porque essa zebra. Vocês já viram quando a pessoa está. Eles estão analisando superfície de carro e eles pegam, tipo, um teto cheio de luz? Surface Analysis. Car. Ai. É, agora eu não vou ter uma foto aqui da ainda. Ah, sei lá, tem uma fotinha velha aqui que eu achei. Isso aqui é para ele saber se a superfície, tá? Ela se ela tem algum dente, se ela tem alguma coisinha, sabe? Então isso é para design de produto, carro é muito utilizado, porque a superfície tem que estar tá, assim impecável. Então ela nessa zebra, ela consegue ver qualquer qualquer desvio, né? Qualquer coisa errada que tem na criação da superfície. Para arquitetura não vai ser tão útil aqui, ó. então tem que estar tá tudo suave, bem suave. Então para quem quer fazer design de produto, aí produto qualquer escala, então aqui vai ter essas análises. Só que vai ter outras análises aqui também, por exemplo, que é essa, que é a análise de de aresta. Se eu colocar, eu vou desligar a zebra. Eu, eu faço direto a análise de aresta para saber quais arestas estão fechadas e quais arestas estão. Vou dar um mirror aqui. Vocês estão vendo que aqui no meio está rosa, né? O que, que é uma naked edge? Naked edge, naked significa nu. Então as arestas que estão nu, né? Nu é o que não tem nem nada. Elas estão peladas. Não tem nada ali com, não tem nada junto com ela. Mas se eu der um join com essas duas essas duas não estão, elas não estão nu mais, elas estão juntas. Então elas somem. Isso é muito importante para criar, por exemplo, um sólido. Porque se você tem um sólido aqui, na hora que eu seleciono ele, ele está falando que é uma extrusão fechada. Se eu explodir, ele fala que tem seis superfícies, mas se eu der um join novamente, ele vai falar que é uma polisuperfície, é um sólido de uma poly, poly surface são várias superfícies fechada o problema é que se eu explodir ela e às vezes eu mexi ali algo milimétrico que eu não estou vendo ó. e eu vou dar um join nela de novo e aí às vezes você não está vendo que essa superfície não está selecionando e você não está se atentando que ali ela é uma open agora poly surface que ela está aberta e aí para matar a charada logo na verdade eu até sei que ela está open na verdade que direto eu vim aqui olhar então eu sei que ela está open, né? ela está aberta, só que eu não sei onde é que ela está aberta, por exemplo, aqui visualmente você não vê. E aí eu dou join, dou join, dou join e o negócio não vai. Sabe o que acontece também, na verdade, às vezes? Eu vou dar um, um rotate aqui nela. Às vezes, eu vou fazer bem escancarado aqui, tá? Mas às vezes isso fica bem sutil, que você não vê. Aqui, ó. Só que essa aresta, ela está colada aqui tá visual tá galera mas às vezes você não vê eu vou dar um join nela ela tá tudo com join ó, porque essa essa aresta aqui colou porque ela tá idêntica né a outra ela colou só que às vezes fica um buraquinho se eu venho aqui adiciono objeto ele vai me mostrar onde que tá aberto eu falo isso isso aqui é muito importante porque isso aqui é na hora da fabricação digital tá quando você vai imprimir um sólido na impressora 3D a impressora 3D não reconhece sólido aberto a impressora só reconhece sólido fechado se o sólido não tiver fechado a impressão ela não acontece não adianta então toda vez que você finaliza um, um objeto você tem que ver se ele está todo fechado para principalmente mandar para impressora 3D por isso que por exemplo lá no escritório o pessoal fala assim ah como é que é para imprimir um prédio eu falei putz um prédio é, assim né que é complicado mas ele não é o P porque por conta disso, existem vários sólidos abertos, então eu, pre eu preciso pegar o projeto em 3D, eu preciso fechar todos os sólidos, eu preciso dar boolean, que é a união de sólidos, né? Se você tiver uma viga e um pilar, você dá um boolean, você junta aquilo em um sólido só. Então tem todo um trabalho de criação, de fechar tudo, deixar tudo bonitinho, para mandar para a impressora 3D, entendeu? É, então é por isso que essas análises aqui são muito importantes. Put, James, está bem milimétrico, eu não consigo recriar e tudo mais. É, existe aqui um comando. Eu não utilizo ele muito mais porque eu não gostei muito do resultado dele, mas existe um comando que ele dá. Ele dá um migué, tá vendo? Vamos ver se ele vai dar um close aqui. Às vezes ele funciona. Aqui ó, existe esse comando. Que ele faz. Aqui tá porque tá muito grosseiro, né? Quando tá muito pertinho, você não vai ver esse gap aqui, ó. Mas eu fechei ele, agora é uma closed Polysurface é, Eu nunca imprimi um objeto assim, que eu dei um migué, porque eu vim aqui, ó, fechar, né? Dar o join, juntar, duas edges naked. É, então ele meio que deu um miguézinho, né? Você tá ali na correria, você fechou, beleza, é um sólido, agora vai reconhecer. O problema é que eu não sei se vai imprimir. Com essa face aqui, porque ela, ela fica zoada, tá vendo? Você não vê o, o fundo dela. Se eu der um, um explode aqui, ela tá bem zoada, tá vendo? Se eu der um rebuild nela, deixa eu ver se ela volta. Aí, é, ela volta. Então, bem provavelmente vai reconhecer. Mas esse é porque tá grotesco. Às vezes fica um pouquinho aberto, não é visível a olho nu. Aí você vai lá e fecha assim. Sacou? É. Vocês estão vendo direito aí? Porque está aparecendo uma mensagem aqui falando que não está. Não está indo bem, né? Então, vocês entenderam? Fala e dá um ok. Vocês estão meio calados. Sobre aqui os comandos e tudo mais. Aqui em cima a gente consegue abrir mais sobre eles também. Então, aqui tem a criação de sub-D. Então, a gente, tem, a gente tem curva, superfície, sólido e a superfície sub-D. Porque toda vez que a gente fala de é, surface, toda vez que está essa palavra superfície, surface, ela é a tecnologia NURBS. Tá? Eu vou falar sobre isso amanhã, sobre essa tecnologia NURBS, porque aí a gente tem a tecnologia sub-D, é, é um outro tipo de superfície, e a superfície mesh é um outro tipo de superfície também. E aqui a gente tem sobre render, render nativo, do é o nativo é o nativo, né? Eu acho que eu não instalei o v aqui nesse... Porque pra Rhino só tem V-Ray. Pra Rhino não tem Corona. <laughs> e aqui sobre o que tem de novo no Rhino 7. Bom, sobre interface a gente vai ver mais depois. Voltando aqui na apresentação. Opa. Ctrl-L. Interface Rhino. Daí a gente tem a interface do Grasshopper. A interface do Grasshopper, ela é relativamente mais simples, porém mais potente. <laughs> ela é tipo um Tesla, é um, é um design mais simples, é, só que faz coisas bem mais avançadas. É aí que tá, é aí que tá a parte interessante. Show. Tudo novo, só observando. Michel falou. Pablo TD. Show de bola. Se tiverem alguma dúvida aí, manda aí, galera. Bom, chegando então na interface do Rhino. Oh, chegando na interface do Grasshopper. Galera, vocês viram que hoje eu... Ninguém viu. Ninguém mandou mensagem, na verdade. A galera comentou outras coisas, mas não comentou isso. Eu errei a data do flyer de hoje. Galera, é bravo. Ninguém para me corrigir. Aí eu vi no finalzinho, fui lá e postei de novo. <laughs> interface do Grasshopper. Bora lá. Eu já vou, eu não vou desenhar aqui em cima, não. Eu já vou lá no, eu já vou lá no, no programa logo. Mais interessante, porque ela, ela, é mais simples. Já vou abrir o Grasshopper. Fica aqui em cima. Se você tiver o Rhino 7, ele já vai vir instalado. Eu já recomendo, já colocar o 7 logo. Tem uma galera que tem o um 6 ainda, mas bora pro 7 galera. o 7 é o que está rolando. Você pode ou clicar aqui no comando em cima, tá? ou você pode digitar aqui na barra de comandos também Grasshopper. Vai ter alguns outros comandos de Grasshopper, mas é só o que está escrito, somente o nome. O Pablo perguntou, tudo o que não é mexe é sub-D? Não. No, o Rhino tem, ele tem essas, esses três nomes de superfície. A superfície... Quando é só superfície, ela quer dizer que é uma superfície NURBS. É a tecnologia NURBS. Deixa, eu, vamos explicar o que é NURBS agora, nesse exato momento. NURBS surface Rhino. Porque na verdade cada programa vai ter o jeito de chamar a sua superfície, tá? O significado de NURBS é, é, é o, NURBS é uma é uma representação matemática de uma superfície, tá? Vou explicar aqui agora, basicamente eu ia fazer, eu vou fazer um gráfico, né? Algo, um diagrama mais mais didático, mas eu vou só entrar aqui. Ó. O significado da palavra NURBS significa, é, é em inglês significa non-uniform Uniform rational B-splines. É, em português. É uma B-spline racional não uniforme. Putz, James, o que, que é isso? É, esse nome é complicado mesmo. Mas ela é uma representação gráfica de uma geometria em 3D. Tá? Seja linha, círculo, qualquer coisa. Ou até o mais grau de complexidade de formas orgânicas tridimensionalmente, como a freeform. Tá? É uma forma de representar graficamente. Por quê? a superfície mesh aqui no Rhino, vamos falar do Rhino. Outros programas utilizam essa, essa nomenclatura mesh também. A superfície mesh ela é como se ela, ela mostrasse uma superfície no mundo digital do jeito que ela é no mundo real. Ou seja, uma superfície no mundo real, se você pegar um microscópico e for muito a qualquer superfície que a gente está vendo no mundo real, você vai ver que ela é meio facetadazinha, né? As superfícies elas não são 100% orgânicas, assim, sabe? Então, se você der um zoom bem pesado mesmo, você vai ver que existe uma fragmentação do objeto físico no mundo real. Entendeu? Isso é a mesh aqui dentro do Rhino. ele vai tentar representar isso. Então, você vai ver a subdivisão, ele vai estar tá meio facetado, não vai ter esse cálculo. Basicamente, o que a NURBS faz? Ela faz um cálculo matemático e vai mostrar pra gente se eu fizer aqui uma esfera, então a gente está vendo essa esfera de modo todo suave, né? A gente não vê essa, a gente não vê essa. Cadê um? Deixa eu criar uma esfera aqui em, em mesh. Isso aqui é uma esfera em mesh. Tá vendo? Isso aqui é uma esfera em subd. Oh, essa aqui é, um... desculpa, essa aqui é uma esfera em NURBS. Então eu só praticamente eu só utilizo NURBS na hora de criação, por mais que mesh vai ser utilizado lá no, no Grasshopper, tá? Para algumas coisas. Então a gente fica utilizando as três superfícies. E aí depois tem a SubD, que a SubD é uma outra tecnologia, ó a subdivisão de cada uma. Então a gente tem NURBS, mesh, SubD. É bem diferente, né? Se eu desligar o, o subd, ele tem um modo. Eu vou falar sobre o subd depois, tá? Vai ter uma aula só sobre o subd aqui. Mas eu vou entrar aqui rapidinho. Se eu apertar a tecla Tab, o subd ele volta a ficar tipo um mesh. E quando a gente dá um, aperta o Tab de novo, ele fica todo orgânico. É tipo um Turbo Smooth lá do, do, do Max, se o Alexandre vai assistindo. Basicamente isso. O subd é para fazer forma livre, tá? Mas vamos dar continuidade. Vamos lá para o Grasshopper. Então eu vou adicionar aqui a, o canvas dele. Opa, cadê Tinha dar dois cliques. Então está aqui o Grasshopper. Esse é o Grasshopper do jeito que você abre aí no, no, no seu programa. Quando você abre ele no seu PC. É. Aqui você vai ver basicamente também essa mesma configuração. Configuração, sim, vai ter outras também, tá? mas a gente vai ver aqui o canvas. Né? Esse é o canvas principal do Grasshopper, onde a gente começa a colocar os componentes e tudo mais. E aqui em cima vão ter as abas também, como se fosse aquela aba lateral do, do Rhino, que são as abas para a gente criar diferentes também, hora. Para criar objetos. Ora somente para fazer cálculos matemáticos. Dentro do algoritmo. Então aqui a gente tem curva. Superfície. Dentro de superfície a gente vai ter sub D. Né? Formas livres. Elas, a maioria. Né? Alguns aqui. Vão ser bastante similar. Ao, ao Rhino. Então a gente vai ter extrude também. Né? Vai ter sweep 1, sweep 2. Loft. Vai ter muita coisa parecida com o Rhino, só que aqui criando de forma paramétrica. A gente tem aqui uma criação de sub-D, depois tem essa a mesh, né, a análise de mesh, triangulação. Por exemplo, para criar Voronoi, a gente cria através, ela fica aqui na aba mesh. Aí tem a aba de interseção, transforme, na hora que você instalar o seu aí, se você nunca instalou o Grasshopper, ele, o seu vai parar aqui no display. Isso é o que tem nativo. Dentro do Grasshopper, tá? Desse Ladybug aqui para frente é só plugin. Plugin que eu instalei aqui que é plugin que vai te levar mais além, vai te levar mais, vai te dar a oportunidade de tanto criar superfícies ainda mais complexas, coisas mais complexas, cálculos e algoritmos mais complexos, quanto também fazer, vamos supor, ArcCAD aqui, ó. Tem aqui a aqui a gente tem o, o link com o ArcCAD a gente vai falar dele também fala vai falar um pouquinho nessa, dessa integração né eu não uso ArcCAD para falar a verdade eu uso o Revit aí o Revit não, dá, não é aqui que vê vê em outro lugar e aí tem aqui alguns plugins que é para fazer umas coisas mais ousadas digamos tá é... depois a gente tem aqui uma aba de visualização também, tipo lá no Rhino né, de salvar, alguns atalhos alguma aba de visualização aqui a gente tem um pincel aqui para desenhar, por exemplo eu precisei tirar print da tela do Rhino né, para desenhar por cima aqui no, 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 no Grasshopper eu consigo desenhar aqui mesmo no Canvas, para fazer explicação isso aqui vai aqui isso aqui é aqui, escrever e tudo mais aqui tem algumas algumas variações aqui de visualização dos objetos também Tá? É, e é basicamente isso Aqui também tem alguns Componentes para Editar a visualização também Mas coisas mais Não precisa entrar agora E esse é o canvas do Grasshopper Então você vê que o canvas do Grasshopper ele é assim Relativamente simples O que é complicado mesmo É como como Manipular esses componentes Que eu vou explicar eles daqui a pouco Deixa eu voltar aqui para a apresentação. Me fala aí se vocês estão acompanhando. Se eu estou falando grego ou não. Manda aí, galera. A galera está calada. Ai. Bom, falando de Rina e Grasshopper, então, se eu falei ali daquelas abas plugins, eu vou falar só um pouco aonde que baixa os plugins. Existe um site, esse é o site oficial, é só aqui que baixa, tá? Se tiver um outro aí às vezes, vez ou outra, mas todos os desenvolvedores, os principais, colocam aqui nesse site, que é um site oficial do Rhino, chama Food for Rhino, comida para o Rhino, para alimentar o Rhino. O Rhino tem essas brincadeirinhas com os nomes. Então é um site que chama foodforrhino.com. Food for se eu entrar lá nele, então você procura aqui, aqui ele vai ter alguns aplicativos patrocinados, vai ficar aqui em cima, aqui a gente tem o Rhino dentro do Revit, esse aqui. Mas aí tem alguns aplicativos somente para Rhino alguns aplicativos somente para Grasshopper. E aqui tem até alguns scripts já prontos para essa definições. Nunca entrei aqui nesse, fala a verdade. Aqui tem algumas coisas também do Visual Arc, que é uma espécie de BIM para o Grasshopper, tá? E para o Rhino, na verdade. Então você deixa ele. Tem aqui, tem aqui alguns materiais, né? Alguma, uma biblioteca de materiais para o Rhino, para quem vai renderizar dentro do Rhino. Né? E tem aqui alguns outros dados que é sempre importante. Dá uma fuçada aqui. Esse site é bem interessante. Esse é o site oficial para baixar todos os plugins. O legal é que a grande maioria dos plugins são grátis, grande mesmo, a grande maioria dos plugins são grátis. É, pouquíssimos são pagos. Então tem uns, uns bem legais mesmo, são são grátis. Esse, essa é a parte interessante, tá? É... E aqui a gente chega numa das horas mais importantes. Então quem chegou até o final Chegou aqui numa, num slide bem importante. Tem mais um? Não. A gente está chegando já no final, galera. Domingão. As lives. A intenção. Como são muitas lives. Não quero cansar a galera. E eu também, né? Guardar energia. Para todos os dias a gente conseguir render bastante. Eu cheguei aqui nesse slide. Eu fiz aqui um, um, um diagraminha. Que é explicando. Tá. A gente viu então a interface, viu como é que isso funciona, ali meio que no manual, né? Onde é que a gente vai ali na mão mesmo e começa a, a criar de fato. O problema é, nem sempre, eu falei muito, né? Por isso que eu, eu queria falar bastante sobre como é que a gente faz no, nos outros programas, é muito na mão mesmo, na, na intuição né? Às vezes é tão no automático né? nos outros programas o que, que a gente quer fazer, porque a gente não tem essa preocupação desse pensamento computacional em outros programas. Deixa eu chegar aqui para trás. É, só que aqui o pensamento, galera, é muito importante a gente saber como que a gente. O raciocínio, né? Na verdade, o raciocínio, para tradução em português, é muito importante antes da gente começar qualquer projeto. Dentro do Grasshopper e no Rhino também. Eu levaria. Esses, esse slide aqui, ele está mais aplicado ao Grasshopper, tá? Só que dá para trazer coisas dele para o Rhino. Com o tempo, você vai ganhando experiência com o Rhino. Quem quer fazer modelagem na mão aí, fazer design de produto, Ou alguma coisa sem parametria, isso aqui também pode ser aplicado. tá? É... Que é o que? Aqui tem alguns passos eu diria que esse raciocínio aqui talvez se dá por forma linear talvez eu teria que ter colocado uma setinha aqui entre eles então eu coloquei aqui também alguns termos em inglês tá porque esses termos que você vai achar conteúdo sobre eles na internet você vai achar bastante conteúdo sobre esse termo aqui que é o computational thinking que é o raciocínio computacional. E está sendo aplicado em diversas áreas agora. Então, as, nas outras lives eu falei do porquê que está vindo esse raciocínio computacional para a arquitetura. Ele não existe só na arquitetura, galera. E é por isso que ele veio para ficar na arquitetura, porque ele já está sendo amplamente usado em outras áreas, tá? Então, vamos falar de rede social. Esse próprio YouTube, o celular que você está segurando na mão, ele é, ele tem bastante raciocínio computacional na hora da sua criação e na hora que ele está sendo executado, o, o algoritmo do YouTube está em constante é, em constante processamento, mas para chegar nesse algoritmo aconteceu ali um raciocínio computacional por trás, tá? Então a automação é tudo que, tudo que é digital agora, na verdade, é, existe esse raciocínio computacional e na criação dessa arquitetura não vai ser diferente, então o raciocínio ele é bem parecido. É, se a gente tem linhas, superfície... É, linha superfície, aqui faltam algumas coisas. Peço desculpa. Mas se a gente tem linha superfície, sólido, que no Grasshopper a gente vai ter o algoritmo, lá, talvez eu poderia ter colocado aqui pequenininho, que a gente vem de um raciocínio linha superfície, sólida, aquela, aquela coisa visual né, que a gente tem. É, só que aí a gente vai mais além. Então, o algoritmo que eu coloquei lá no, no último, no Grasshopper, ele agora que a gente de, né, destrincha ele. A gente entra dentro dele uma explicação mais abrangente. O que, que é esse algoritmo? Né? Então, ele vai entrar os pilares aqui dentro do Grasshopper, que são esses três pilares bastante importantes. Tá? Então, assim dá o print aí, imprime e coloca pregado na tela aí do lado. Que é os componentes. Como que a gente vai organizando esses componentes ali. É, as listas, eu vou explicar o que é lista amanhã. Amanhã? Eu preciso ver aqui como é que está a live de amanhã. E o que é esse Data Tree? Esse pensamento. Isso aqui são características dentro do Grasshopper, tá? somente. Só que o computational thinking, esse raciocínio computacional, isso aqui são você colocar computational thinking, você vai ver isso aqui, esses quatro é dividido em quatro em quatro áreas, tá? Elas são, elas são elas têm uma correlação diretamente de ida e vinda dessas quatro áreas com os componentes, as listas e esses data tree. O computational thinking, ele vai se ramificar nessas quatro áreas em decomposição A segunda área que é esse pattern recognition, que é, que é o reconhecimento dos padrões. Nos padrões, que eu não estou não falando de padrões padrões de dados. Por exemplo, imagina uma planilha de Excel. Você tem vários, várias listas ali, aquilo ali é um padrão. Né? É... Depois tem uma outra área que são os algoritmos e uma área que chama. Abstract que são as, essas abstrações em português eu acho que essa tradução livre talvez a primeira área essa decomposição o que que ela significa é diluir o problema em partes menores então você vai ver que quando a gente começar a fazer os, o algoritmo lá no grasshopper a gente os componentes né é essa diluição do problema que a gente quer resolver na verdade não é um problema é, Ora pode ser um problema, mas a gente está cri... é, a gente definiu ali um, um, algo que a gente quer criar. Logo a gente tem um problema a ser resolvido, né? Como criar aquilo? E aí a gente precisa diluir isso. E essa diluição ela vai se dar no Grasshopper, ela vai se dar através de componentes. São os componentes que já são os algoritmos ali meio que presetados, eles já estão pré escritos, né? A gente não vê a escrita do algoritmo. É, uma, é um algoritmo visual para gente para ter essa facilidade para a gente, porque aí a gente não precisa aprender é, li, é, a gente não precisa aprender é, como é que escreve, né? programação. A gente não precisa aprender as, as linhas de programação. Depois é o que a gente precisa, na hora, a gente vai ver bastante isso, é, procurar as similaridades dessas partes menores. Às vezes a gente, tá, a gente vai ramificando tanto isso lá no Grasshopper que o, que a gente começa a fazer coisas similares. Aí não, a gente não precisa complicar a nossa vida, a gente pode enxutar. Por isso que eu falo para os alunos lá do Forma que um algoritmo, quanto mais enxuto, melhor. Se ele tiver muito ramificado, aí algo. É porque, assim, a gente, obviamente vai chegar uma hora que o algoritmo fica grande mesmo. Só que a gente vai ter que analisar, fazer uma análise dele para ver se ele está grande de forma certa ou errada. Às vezes ele pode estar de forma errada. E aí, num algoritmo grande não é sinônimo de algoritmo bom e complexo. Um dos melhores algoritmos que eu já fiz assim e já vi, principalmente lá no, em Madrid, era, era um algoritmo extremamente pequeno, porque eles eram enxutos. Então eles diluíam o problema em partes menores, só que o um, um menor número de, de partes possíveis, entendeu? Então eles não ficavam fazendo várias partes similares. A gente precisa ter isso em mente. E isso vai valer para componentes, para as listas e para os data tree, que parece grego ainda, mas eu vou falar mais sobre isso. Depois que a gente tem isso já bem, mais ou menos, organizado lá no, no Canvas, é, a gente vai começar a ter esse algoritmo, né? que é a solução do em passo a passo. A gente vai ter ali o passo a passo dessa solução agora. E aí é onde entra o termo do parametricismo. Né? A gente consegue a alteração disso facilmente. Porque a gente vai ali naquele naquela parte menor. Né? A gente ataca ela para fazer uma modificação que a gente deseja. Entendeu? É, isso tudo de forma. É, qual que é a palavra que fugiu agora? Não é de uma forma visual, né? De uma forma abstrata, né? Abstrata assim, a gente tá vendo somente os componentes lá no Rhino. Aí a gente fica, na verdade, a gente até vê do lado esquerdo assim, do, do lado na, na página, no canvas do Rhino, né? A gente vê mais, mais ou menos o que, que tá fazendo, só que tem vezes que eu fico só ali no Rhino, conectando, conectando, aí depois eu dou uma olhada no, no a gente só fica ali no Grasshopper conectando, conectando, depois dou uma olhada ali no Rhino para ver como é que tá indo. Mas muito eu fico aqui nesse pensamento, ó. eu fico nesse meio, nesse mundo no meio aqui. Ó. Que é entre, é entre a minha mão desenhar e o processo final, existe esse meio, isso aqui é o que está no meio, esse slide inteiro. Antes da gente ter o algoritmo final. Essa é abstração assim, que, que talvez em vários casos isso é aplicável na arquitetura, é porque no pé da letra, o que isso significa? É focar no que é importante, ignore todo o resto. É, no no design, eu diria que é porque quando você limpa, né, o design deixa ele bem enxuto e é um algoritmo mais eficiente deleta, né? Deixa fora as outras partes que é teste e tudo mais, é deixar o arquivo mais limpo o possível. Se for para falar de coisa visual ali no no coisa, mas tem que ver onde é que isso aplicaria no Grasshopper em si, né? Mas o significado é isso, né? Focar no que é importante. Porque também essa questão aqui dos algoritmos, tem gente que vai conectando, bicho, e vai embora, porque o canvas do Grasshopper é meio que infinito, né? Ele não tem fim. Você não define o tamanho dele, não É igual um Photoshop que você faz lá é, 2K, 1920 por 1080. Não tem uma ele é meio que infinito. Você pode ir conectando, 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 e isso é pode ser perigoso. É, o Vinícius Pontes perguntou: você vai falar sobre listas e como manipular manipulá-las em alguma live? Vou. Aí começa os exercícios. Exercícios de Rino, no, no, de Grasshopper não tem como não falar de lista. Porque aí é onde eu falo aqui ó. Você entendeu o que é um componente, entendeu o que é lista, entendeu o que é Data Tree, você entendeu o Grasshopper. Fechou. Aí o resto é criar coisas visuais. Porque pro o visual sair, isso aqui precisa estar tá funcionando. Se isso aqui não estiver funcionando, não vai rolar. Não, não vai dar certo. Você não vai chegar no algoritmo. Entendeu? Porque, igual eu falei nas outras lives também, é, esses dados eles não têm jeitinho. Ou eles conversam ou eles não conversam entre si. Ou dá certo ou dá errado. É zero ou um. Não tem essa. Não tem o um meio termo. Não tem o um puxa daqui, empurra dali. E, e, e é isso aí. Faz um render, um Photoshop e tá tudo certo. não Aqui não rola isso. E quando você domina, tem um jeitinho ali e outro aqui. Mas eu gosto de falar que o ideal não é ter jeitinhos. Porque quando tem, assim, é bem bem sutil. Eu nem gosto, na verdade, de falar. O ideal mesmo é lista, conversar com lista para criar as árvores, os trees, e deixar tudo organizadinho, que é menos dor de cabeça. Então você tem mais uma solução mais eficiente, né? Você tem um passo a passo mais eficiente. Que você dá um jeitinho depois quando volta. Isso é um trabalho colaborativo. Você tem mais gente trabalhando junto nesse algoritmo. Aí não rola. Tem que estar tudo, tem que estar tudo certo o Pablo falou no Grasshopper, vamos dividir o problema em etapas, exatamente esse é o pensamento antes da gente ter o produto final é aí que a gente precisa ter bastante calma que o processo é o interessante o final, ele é óbvio, mas o processo ele é, ele é, ele é bastante interessante e bastante importante também é o, na verdade, é o mais importante, né? que é o, o raciocínio computacional. Se ele não existir, não tem algoritmo. É... A Lu, vou te chamar de Lu, Luke. O Luke falou: Nossa, acho muito importante a divisão de telas entre Rhino e GH, para acompanhar o que está acontecendo. Saudades, dois monitores. Bicho agora você tocou na ferida assim, ó. eu sou o doido do mouse só que eu sou muito mais o doido do monitor eu cheguei lá no na, na, no escritório novo e só tinha um monitor pensa num menino que ficou agoniado cara, dois monitores é de extrema importância ah, se for para falar se eu for pra falar assim, faça uma dívida e compra outro monitor, eu acho que eu entraria até nesse ponto. Faça uma dívida e compra outro monitor. Cara, porque é vida, velho. é muito vida. Pode ser qualquer monitor, galera. Monitor usado, monitor menor, 18 polegadas, pequenininho, diferente. Os meus são diferentes, só tem um toque pesado. Porque o do meio é novo, dos outros dois do lado é mais antiguinho. Tem a borda mais grossa e tal. E isso me dá agonia. Meu sonho é comprar dois igual ao do meio. Só que é grana. Aí, não, essa dívida eu já não vou fazer, porque o uso do canto aqui. Putz, é um, é um puta monitor ainda. Modelo mais antigo, mas é um monitor pesado. Seria uma questão de estética, só aqui. Só que, cara, faz muita diferença dois monitores, né? É, o Pablo falou, no mercado de trabalho é necessário haver curso ou formação em pelo de design computacional? Não, assim, ó, é. é porque é porque ele vai servir como uma pós, né? Como qualquer área, quando você tem o diploma tem peso, claro. É. O pré-requisito ainda não é assim. O pré-requisito do diploma, a real que não tanto, assim. Ele vai ter um peso maior, claro. Você vai estar ali na, na seleção de emprego, quem tem o diploma e quem não tem. Claramente quem tem o diploma ganha ponto. É, mas como é algo meio que novo ainda, é, é algo meio que novo, é porque existe muito curso técnico, né? Então, é, quem tem um mestrado um PhD, né, por exemplo oficial, aí é um mestrado, um PhD, aí não tem como falar, algo reconhecido pelo MEC, aí é reconhecido pelo MEC, não tem como, aí o peso é muito grande de mesmo. Agora na área do grasshopper, porque ainda tem pouca coisa reconhecida pelo MEC assim, é, talvez a prática vai valer muito nessa área específica, né? A prática o cara comprovar que saca bem, isso vai valer também, óbvio agora vamos supor, falou, falou de países gringos, que a Europa, Estados Unidos né, tem por rumo do vento coisas é, cursos, né, reconhecidos lá oficialmente, uma formação disso, né? Aí para eles lá já conta, o Brasil ainda tá começando. Então o cara tem uma prática boa. Muita gente vai para fora, né? No meu caso eu fui para fora, outra galera aqui no Brasil que mexe foi para fora, e aí aí já conta como uma formação. É, é isso, Alexandre. Alexandre. Viu? Alexandre também tem três monitores. virtual de lá. Em breve vai ter quatro, né? Um curvo de 49 polegadas em cima, assim. Ó. Porque chega uma hora parece que três monitores são um pouco. É pouco. Aí parece, se tivesse um em cima era melhor. <laughs> ah, outra coisa. Se for para pre... Aí o que eu falei? Como lá fora já tá tudo tudo já os cursos né já tá, eles já estão já avançados já tá no, no ritmo né é, aí sim aí lá fora vai pedir aí lá fora vai pedir aqui no Brasil eu acho que vai começar a pedir em breve enfim re, re, é, Resumindo tudo se encaminha para ter um curso uma formação e isso vai ser pré requisito sim por exemplo o, o, o curso do Under, né que ele tem de render só que é o de render dele ele pegou a certificação mec Pesado? Isso aí quem tem, quem tem o curso do cara acabou. Porque já tinha uma prática pesada, agora ganha o ponto da formação, né? É reconhecido pelo MEC, Pode ir pro mundo inteiro. Pode fazer trabalho para qualquer lugar da vida. Aí é top. É... galera. Ficou claro a questão do raciocínio computacional? Me fala aí, fez sentido ou não fez sentido? Continua sendo grego ou não? Manda aí nos, Ai, manda aí no chat. Todos os dias está tendo a mesma galera, do começo ao fim, né? Mais ou menos de 10 a 15 pessoas. É. Acho que na PUC em Minas Gerais abriu uma posse. Ó, oh, não sabia. Aqui em São Paulo tem uma, né? Mas parece que tem uma na Belas Artes, não sei se eles estão abrindo de novo. Mas assim, no começo, por exemplo, vou utilizar. Eu acompanhei muito o curso do Under, né? O curso do Under. O curso do Ander, ele não. Ele foi. Sei lá, ele já abriu umas 15 para 20 turmas, mais ou menos. Alexandre vai saber. me... É, agora que ele pegou a certificação MAC. E antes não tinha certificação MAC, mas a galera já estava assim, fazendo grana, pegando, já estava a mil por hora. Com, fazendo com visualização 3D né para construtora para várias áreas galera já pesada já entrou no mercado de trabalho pesado que não, não, não pede ainda né porque é uma, é uma técnica é uma é um, é um conhecimento novo aqui ainda né quem dominar a área do 3D na verdade tá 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 feito porque o 3D vai tomar conta de tudo o 3D digital né todas as áreas estão migrando para o 3D. É, agora ele pegou o Mac, né? Mas antes a galera já estava já, tava pra, já tava, a galera já estava atacando o mercado de trabalho pesado, mesmo antes de ter o certificado Mac. E acredito que a arquitetura paramétrica vai ser o mesmo vai ser o mesmo caminho, né? Porque é porque é aquela questão das universidades, né? Quando. Como é um assunto novo, uma universidade é muito importante. Mas na hora que você chega no escritório a... e o cara vai analisar o currículo, aí o. Enfim, né? Estou aqui estendendo. É, são, dois, são dois pesos, né? O peso da experiência e o peso do, do coisa. Os dois são muito importantes. Sacou? Sacou? É, show de bola, galera. Domingão, mais uma live. Quem perdeu as últimas lives? Dá pra maratonar amanhã no trabalho ainda. Porque essa semana começa os tutoriais. Começam os exercícios. para começar. Sei que tem uma galera aí que nunca viu esse assunto. É, e aí a gente vai começar. A ver isso de forma clara. O... Desculpa fugir um pouco do assunto, mas como você fez o curso. Na verdade, eu não fiz o do Ander. O... o Alexandre fez. E aí eu acompanhei um pouco. O que você acha do link entre Rino e Max? Isso está no seu workflow? Tá demais. Mandar Rhino pro Max vai suave. Vai bem suave agora. É... Porque render para mim é no Max. O Rhino, assim, eu, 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 eu defendo utilizar o melhor de cada programa, né? Sempre defendi. Eu nunca tive. Para mim foi sempre tranquilo ficar pulando de um programa para o pro outro. Porque aí você utiliza o que cada um tem de mais forte. E, e assim você tem o melhor resultado. É, nem sempre isso é possível, né? Vamos supor, você entra numa corporação, você entra num escritório, às vezes lá é, o escritório tem que ter os... tem limitação de quantidade de software, né? Essas coisas. E aí você tem que meio que se virar com o que eles têm disponível. Mas no no seu no caso pessoal assim, né? Se for para falar... Se for para falar para você fazer nos seus projetos pessoais. Se for para falar nos seus projetos pessoais, eu defenderia a questão de ficar pulando de vários programas. Então o Rhino faz, render faz, tem o V-Ray para Rhino tem. Para fazer algumas coisas básicas é bom, é bom. Mas aí você vai para o Max você tem um alto realismo e mandar para o Max é bem suave. Aí o Vinícius perguntou, eu uso Corona para Max, é mais um motivo que eu vou para Max agora, porque o Corona para Max é muito bom, é muito melhor que o V-Ray. É assim, é anos luzes, é 300 trilhões de vezes melhor que o Rhino, não tem, não tem como. São, então, nossa senhora, não tem nem como falar, o tanque é melhor. E aí é o motivo de não sair do Max, porque o Corona é muito bom. E aí não tem Corona para Rhino ainda, não sei se vai ter. Eu vi uma, no blog deles um, de um, um post lá de uns 3, 4 anos atrás falando que eles estavam meio que desenvolvendo e tal, mas até hoje nada. É, pode ser que saia, mas não sei. O Luke falou: também usa o Max e Corona para render. É, isso aí. Esse é o, esse é o esquema, porque você manda para o Max bem tranquilo. Não é o problema. Você manda e fica levinho o modelo lá. Suave. É. E aí você. Lá você fica livre para renderizar de qualquer jeito. Ó, o Mikael eu também pensa que devemos usar um mix de ferramentas, porque aí é isso, né? Agora as ferramentas, elas não. É, o Rhino, o Rhino, ele nunca vai brigar com o Revit, por exemplo. Não, a empresa não quer isso. A empresa, eles não senta lá na reunião e falar como é que nós vamos bater no Revit. Não, não rola isso, porque são propostas diferentes, entendeu? O Rhino talvez vai brigar com outros programas, talvez com o Maya, talvez com o Blender e tal e, e, então com programas similares porque aí quando você usa o Rhino você usa o que ele tem de melhor que é o design então o partido arquitetônico né iniciar a criação de superfície para design de produto interiores e tudo mais e aí você manda isso para o Max para render para render realista ou você manda para o Bin Archicad ou o Revit para documentação porque aí o Revit ele é um software de documentação, o Revit não é um software de design entendeu? se você estiver fazendo design no Revit o, pelo, menos o, pelo menos nesse estilo atual parametricismo, não vai, não vai ser vai ser, você está fazendo uma arquitetura de outro estilo Tá errado? não, tá tudo certo mas se você quer fazer um design do movimento atual o Revit não é me a melhor opção o Rhino e o Max é o, me é o melhor A Amanda perguntou James sobre o curso. Tu vai ensinar sobre mapear texturas? Vou, vai chegar, eu vou, eu vou, eu vou fazer, né? Porque tem que falar um pouco sobre essa questão das texturas e um pouquinho do render no no, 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 no Rhino. Que aí quem quem quiser ficar só no Rhino também fica livre e tranquilo para ficar só no Rhino. E aí vai ter uma aula lá sobre isso, sim. Dá para ficar bem completinho. Mas também vai ter uma aula mostrando como que manda de forma é, é totalmente né? compatível com, com o Max. Fechou, galera? É isso. Espero que vocês tenham curtido mais essa live de um final de domingo, 9h36. Agora aqui é. Finalzinho mais ótimo ponto. que você falou agora sobre cada programa, né? Eu acredito que demora a chegar aqui o comentário. É isso. Eu, eu acho que a, quando eu comecei a mexer no Rhino, foi quase 10 anos atrás. Essa questão de usar vários programas era pouco discutida ainda. Era pouco aceita, na verdade. Na verdade, é. O galera, tipo, o CAD não dava pra fazer nada nele, né? Só planta. Aí tinha o SketchUp. Aí veio o Revit. É, aí a galera queria fazer tudo dentro do Revit. Só que aí não nem, não tava não rola, tem gente que tem uns projetos que não fica tão questão do design ele peca um pouco. Aí entra o rino Então assim, cada programa vai ter seu seu forte. Galera é isso. É o seguinte, quem tiver aí antes de vocês saírem, então amanhã durante a semana aí vai rolar os tutoriais. Manda pra galera, manda então, durante o, no trabalho, no escritório, quem está fazendo faculdade, para os amigos lá, para a turma, manda, porque vai, aí vai entrar a mão na massa. Porque tem que entender tudo isso, porque aí lá na hora que eu estiver desenhando, aí já era. Tipo, eu vou ficar assim, putz, como é que é isso? Por que, que você pensou assim e tudo mais? Não vou falar. Eu lembro da época de escola quando o professor ficava, falava isso. Não está prestando atenção, amanhã também não vou falar. Eu vou dar uma dura. Vou falar, volta lá. Porque aí senão fica chato. O tutorial aí fica mais fluido. Entendendo toda essa questão aqui. O tutorial começa a ficar mais fluido. Porque aí a gente já vai direto nos componentes e tudo mais. Sacou? Então a gente vai fazer um pouco de modelagem só no Rhino. Coisa que ninguém faz, mas é importante. Coi é, modelagem Rhino e Grasshopper. Então manda pra galera, manda pra amanhã. Amanhã eu vou ficar buzinando. Todo mundo lá nos stories, no Instagram. Fechou, galera? É isso. Muitíssimo obrigado por mais essa live. Estamos, chegamos ao final de mais uma live. É, galera, deixa, deixa seu like. Tem pouco like, hein? Entrou aqui uma galera. Entrou umas 40 pessoas. Tem 11 likes só. Quem não deu um like, deixa aí. E não esqueçam de compartilhar. Bom finalzinho de domingo para todos. Bom descanso, boa semana também, né? Amanhã já é preto na folhinha. Amanhã é dia, galera já começa o dia na correria e à noite estaremos aí firme e forte. Fechou, galera? Então é isso. Espero vocês na próxima live. Valeu, galera. Um abraço.